Muito bem, galera, eu sou o Júnior da B1 Auto Center. Uma super dica aí para Nakata sobre ringido. Toda a parte da linha GM, Astra, Vectra, Meriva, Montana, quando você passa em alguma valeta ou tartaruga que ele faz o movimento da suspensão, ele faz aquele ringido. Muitas vezes a gente troca a beleta, a gente acha que é só a beleta vai resolver. Uma dica bacana aqui para a gente saber se o defeito está só na beleta ou também nas buchas da barra estabilizadora é desconectando as duas partes superiores da beleta. Com isso você consegue fazer um movimento com a mão aqui, aí você vai escutar o barulho das buchas fazendo ringido, que aí você consegue detectar que o defeito também está na bucha. Nesse caso que já soltamos, vou fazer um movimento com a mão para você ver o barulho. Com esse barulho aqui é que vocês vão conseguir através do vídeo perceber, mas também eu sinto que está fazendo ringido na minha mão. Além do barulho, está fazendo ringido na minha mão. Isso aí é a super dica feras da Nakata. Valeu, gente, um abraço.